Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Espero que vocês estejam bem também. Tô um pouco gripada, né, gente? Eu gripei, gente. Eu acho que foi lá em Goiânia, porque eu tive lá esses dias, né? No meio daquela multidão. E às vezes, quando eu vou assim pro meio da multidão, eu acabo gripando. Não sei por quê, gente. Mas a maioria das vezes que eu vou pro meio de muita gente assim, eu gripo. Aí ontem eu passei bem ruim, sabe? Com dor no corpo, dor de cabeça. Hoje eu tô melhor, graças a Deus. E aí eu vou estar fazendo uma limpeza aqui no meu jardim, mudando algumas plantinhas de vaso. Dá um cuidado aqui que tá precisando, gente, tá bem feinho. Eu perdi algumas plantas, inclusive meu pé de alecrim, ele secou, morreu. Eu acho que nos dias estava bem sol quente, bem calor, eu descuidei e aí o pé de alecrim secou e morreu, gente. Aí eu vou estar colocando alguma plantinha no vaso que tava ele. Eu vou estar mudando algumas aqui de lugar. Eu vou estar tirando uns matinhos também que nasceu aqui no jardim. Nasceu bastante mato, né? Na beirinha do muro, onde tem terra, nasceu. É uns matinhos, eu vou estar tirando, varrendo. Vou estar dando uma organizada aqui. Eu vou estar mostrando pra vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar. E olha a situação que tá, gente. Não sei se vocês conseguem ver direitinho, porque o solzinho já tá vindo. E o sol tá vindo de lá pra cá. Olha. Aí já já ele começa a bater aqui assim. Aí eu vou começar a mexer aqui logo, antes que esquenta. E tá bem bagunçado, gente. Aqui tá os vasos. Esse vaso preto é o que tava o alecrim, que morreu, né? E aqui, gente, nesses dois, no de barro e nesse de plástico, tinha um croto. Tinha um croto nesse e tinha um croto nesse aqui também. Aí, gente, eles começaram a secar, não sei por quê, e eles morreram os dois. Aí eu vou estar passando alguma planta pra eles. E eu acho, gente, que eu vou pegar essa rosa do deserto aqui, que ela tá bem espremidinha aqui. A raiz dela já cresceu bastante. E aí eu vou estar pegando ela e passando pra esse vaso aqui, que é maior. Minha vontade mesmo, gente, é de comprar todos os vasos de barro, né, pra colocar aqui. Mas eu tenho outras prioridades, né? Aí por enquanto vai ficando esses aqui mesmo. E essa plantinha aqui, gente, eu acho que eu vou tirar ela. Essa aqui, ó. Tô querendo tirar ela e passar pro vaso de barro. Aqui tem umas mudas de 11 horas. Aqui tem outra rosa do deserto, tá saindo um botãozinho, ó. Mas por enquanto ela vai ficando aqui mesmo. Ela tá até bonitinha, vai ficando aqui mesmo esse vasinho. Minha rosa do deserto aqui também, saindo um botão. E ali atrás, gente, tem bastante, 11 horas. Minha cunhada que ganhou umas mudinhas, aí ela deixou aqui pra mim tá cuidando. E depois a gente vai dividir as mudinhas aqui. Aqui tá meu pé de cajamanga. E aqui tá essa bagunça, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês esses matinhos que nasceu aqui. Isso aqui, gente, é Beldroega o nome. Parece até 11 horas, né? Mas não é. E eu tava deixando ela aqui, gente, porque eu acho ela bem bonitinha. Mas encheu muito aqui, né? Na beirinha do muro. Porque aqui tem terra. Aí já tá ficando com aspecto feio. Com aspecto de sujo, né? De muito mato. Aí eu vou estar tirando isso aqui tudo. Tem uma outra plantinha aqui também, ó. Inclusive tem até mais dela ali do lado de fora. Essa aqui, ó. Achei ela bem bonitinha, mas eu vou estar tirando também, gente. E essa aqui também. Essas plantinhas aqui vira praga, né, gente? Onde cai um negocinho desse aqui, ó, vai nascendo. E é isso, gente. Eu vou ali na horta agora pegar o esterco. E a terra poder estar plantando. Tem até um tapete aqui também. Meu marido colocou aqui. Mas eu vou ter que lavar ele de novo, porque a Malu derrubou ele no chão, sujou. E eu vou ter que estar lavando ele de novo. Vou tirar ele daqui agora. Olha, pessoal, aqui eu coloquei carvão, né, nos vasos para poder ajudar na drenagem, né? Eu gosto de colocar o carvão. Aí agora eu vou estar colocando aqui a terra. Eu já coloquei a terra aqui, ó. Aqui tem bastante esterco. Tem mais esterco do que terra, na verdade. Aí eu vou estar enchendo os vasos aqui agora. Since my head got cut and died.
light. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. He could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Lost in your eyes, under your spell. It's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together.
his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. So it feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Pronto, gente, tudo limpíssimo por aqui e organizado. Olha, gente, ficou tudo limpinho mesmo. Tem aqueles buraquinhos ali, gente, no cimento. Eu pretendo comprar uma argamassa para poder tampar, para não ficar nascendo esses matinhos. E aqui, gente, esse cacto aqui, ele ficava num vasinho de barro bem pequeno, mas eu já vi deles por aí e eles crescem bastante, né? Aí eu passei para esse vaso aqui de plástico maior. Essa planta aqui eu passei para cá, olha, achei que ficou uma gracinha aqui nesse vaso de barro. Essa aqui é uma mudinha de rosa do deserto que eu não mostrei pra vocês, eu acho. Eu pretendo doar ela pra alguma pessoa. Ela é da flor rosa. Eu já tenho várias rosas, né? Essas três aqui é tudo flor rosa. Aí eu quero doar essa aqui pra alguém. Olha essa que eu mudei também. Com a gracinha aqui. E eu passei aquela outra do vasinho menor pra cá. Gente, eu achei essa plantinha muito lindinha. Aí ela não cresce muito, né? A tendência dela é só descer. Eu achei ela bem bonitinha. Aí eu deixei aqui em cima. Vamos ver por quanto tempo a Malu vai deixar ela aqui quieta, né? Que a Malu tá arteira, gente. Ela tá adorando destruir minhas plantas. E ficou assim, gente. E às 11 horas tá aqui, gente. Eu vou tá levando elas lá pra horta. Porque essas plantinhas aqui chamam muita atenção da Malu. Ela já destruiu um vaso de 11 horas aqui. Aí eu quero levar essa aqui lá pra horta. Pra depois eu tá passando pro pallet. E pra outros vasinhos. Vou tá mostrando aqui pra vocês onde eu vou tá colocando elas. E aí, gente, eu pretendo comprar outro pallet, né? Colocar aqui do lado desse aqui. E eu quero tá comprando mais vasinhos, né? Pra plantar às 11 horas. E quero também pintar essa parede, gente, que ela tá bem feia. Principalmente agora no tempo da chuva, ela ficou bem feia, né? Tem umas marcas da pata da Malu também nela. Tá bem feia. Aí eu vou comprar uma latinha de tinta pequena, que é mais barata, pra pintar só aqui mesmo, gente, pra ver se dá outra cara aqui. Eu tô pensando em pintar de amarela ou terracota. Me dê uma sugestão aí, o que vocês acham? Se eu pinto de amarela ou terracota. Eu acho que vai ficar bem bonitinho depois que eu pintar aqui, colocar o outro pallet com as 11 horas aqui. Acho que vai dar uma nova cara aqui pro ambiente, né? E é isso, gente. E foi esse o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Quero pedir desculpa a vocês por alguns momentos do vídeo ter escurecido um pouco a imagem por causa do sol, né? Às vezes eu gravei contra a luz e aí ficou um pouco escura a imagem. Aí eu peço desculpa a vocês, que relevem aí, tá bom? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um joinha aí pra mim. Comenta, compartilha. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Take our time.